Fala galera, beleza? Hoje estamos na Ellen Festas aqui no Porto e vocês vão conhecer que delícia de local. E não saia daí, voltamos já já após os nossos apoiantes. Vem comigo! Anio, ateliê de estética em todos os serviços que você procura e muito mais. Design de sobrancelhas, extensão de pestanas, microblending, dermopigmentação, especialista em estética facial, Rua da Constituição, 656, Loja 8, Porto. Conforto, segurança e rapidez, com o atendimento que você merece. Aqui, o seu dinheiro chega ao Brasil no mesmo dia. A central de transferência tem tudo isso e muito mais. Rua da Constituição, número 814, por Rua Padre Antônio Vieira, 44, Braga. Conheça um espaço feito para você, com uma equipe de profissionais preparada para proporcionar sua mudança visual. O Kleber Almeida Cabeleireiros tem o que você deseja e muito mais. Visite-nos na Rua da Constituição, 814, salas 3 e 5, Porto. Conceito diferenciado, com um ambiente elegante e de requinte, aliado a um atendimento personalizado e de qualidade. O melhor Sushi Fusion Freestyle está pertinho de você, no restaurante Mr. Binho Sushi, na Estrada da Circunvalação, 15960, Matozinhos. Vips Gin, o seu sabor exótico com uma fragrância inesquecível, um gin 100% português. Contate-nos pelo 91-7734070. É isso aí, pessoal. Estamos aqui finalmente com a Ellen. Ellen, como surgiu essa ideia fantástica? Naturalmente. É uma coisa que já faz parte de mim. Eu costumo dizer a todo mundo que eu respiro festa, eu sonho com festa e o meu mundo é festa. Você já viu aqui N coisas fantásticas, como vocês podem acompanhar agora aí. Tem esse salão agora que tem uma inovação. Sim, sim. É, temos um espaço, não é? Que vamos ter o workshop. A sala está preparada para futuramente fazer workshops. Festas, batizado, aniversários, todas as idades. Pessoal, é isso aí, ó. Olha, o espaço é lindo, como vocês podem ver, como vocês podem acompanhar aí. Tem outra coisa, você vende aqui também coisinhas para o pessoal que quiser enfeitar os bolos, as coisas, né? Sim, sim. A gente tem artigos que eles já estão impressos, não é? E também trabalhamos com a papelaria personalizada. Temos aluguer de peças, não é? Para as mamães festeiras que gostam de fazer a sua festa em casa. Ellen Festa existe não só para fazer a festa, mas também para fornecer os artigos necessários para as mães que gostam de fazer as festas dos seus filhos. E a pessoa pode chegar a ver esses artigos pela net? Sim, temos a nossa página do Facebook e o nosso Instagram. Perfeito, pessoal. Acompanha, clica, curte, comenta e também... E partilha. E não só. Entre em contato, né, com a Ellen aqui para poder marcar o seu dia, a hora. Venha cá festejar nesse espaço maravilhoso, lindo. Vejam aí agora como esse espaço é lindo, maravilhoso. Esse salão aqui amplo. Né, para você fazer aqui, realizar aqui o seu evento com calma e despreocupado. Ellen, contato. O meu contato é o 91-705-3140. E estamos localizados na rua São Roque da Lameira, no número 2238, no Porto. Venha, entre em contato, que o seu evento aqui vai ser fantástico. Sem dor de cabeça, né, Ellen? Sem dor de cabeça nenhuma. A pessoa chega aqui, pode contratar salgados e bolos com você também? Tem tudo, tudo. Nós tratamos de tudo. É só sonhar. Pessoal, é só sonhar, vir aqui, como ela falou, realmente, e deixar tudo aqui nas mãos dessa parte manager fantástica que é a Ellen. É por isso que o nome é Ellen Festas, é de tudo. É festa, né? É festa. E alegria. E alegria, muita alegria. Pessoal, isso aqui é 10. Vocês estão acompanhando aí as imagens, tá? Isso aqui é muito bacana, muito lindo. E não saiam daí agora, porque vamos passar aqui agora um takezinho maravilhoso aqui das imagens captadas aqui hoje, nesse dia de inauguração desse local fantástico que é a Ellen Festas aqui no Porto. Acompanhe, não saia daí. Conectados e você na sua TV. Venha com a Ellen Festas, com o Sandro e com o Conectados. Música.